Fala galera que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um diazão maravilhoso hoje, Deus seja louvado. Episódio de hoje, a gente vai atrás dessas piabazinhas aqui, galera. Piabinha, que é a sauninha pequena. Preparar no tacho, fazer um feijãozinho verde. Galera, tá imperdível o vídeo de hoje. Hoje tá o dia. Hoje tá um diazão maravilhoso. Olha, coisa linda. Já estamos aqui no mar para fazer uma pescaria de tarrafa. Pegar piabazinha na tarrafinha aí, ó. Pegadeira de piaba. Tá certo, galera? Desde já nós pedimos a companhia de vocês. Acompanhe esse vídeo aí, deixa o seu like, se inscreve no canal. E vamos que vamos! Hoje eu tô na companhia aí do meu irmão Darlan, galera. Pescador, ó, profissional. Tá vendo, galera? Ele vai acompanhar a gente nesse vídeo aí, já deixa seu like. Vou deixar na descrição, ó, galera, para vocês ajudar o canal. É isso Dá um aí, alô pra ó. galera aí, Darlan. Um alôzão aí pra todos aí, ó. Hoje o vídeo vai ser top. Assiste do começo até o final, galera. Pede pra galera se inscrever lá no teu canal lá. Se inscreve lá no canal, ó. Darlan Pescador, galera. Profissional. Dá aquela força lá, aquela moral. E tamo que. Tamo junto, galera. É isso aí, galera. Já ouviu nosso pedido aí a vocês? Então vamos lá, vamos pescar o peixinho que hoje a maré já tá bem alta, nós tem que aproveitar esse repontezinho agora da maré alta. Vamos lá. Agora a gente vê o rebojo do peixe. Tá mesmo em cima. Sente aqui, ó, o cordãozinho. Dá pra sentir, não, né? Eu vou puxar pra você ver aí. Tá batendo, coisa linda. Olha aí, olha aí, tá pulando. Da graúda, hein? Da sauna graúda. Olha a lama aí, como é que tá aqui, ó. Não é, mano? Tá batendo no joelho a lama. Da graúda, hein, da. Coisa linda, hein, Darlan? Faz a volta aí por cima. Estamos aqui na areia movediça, galera. Coisa linda, hein, Darlan? Cardume? Cardume, Darlan! Cardume! Coisa linda! Ô, Glória! E aí, galera? Que lança? Só da bonita, meu filho, olha. Uhum. Só da bonita. Olha aí. Ô, Glória! Olha aí, galera! Coisa linda, 7 horas da manhã, o peixe tá aqui na caladinha, pela manhãzinha cedo. Menino! Tirar devagarzinho aqui, galera, pro peixe não cair, ó. Lembrando que é o terceiro lance, né, Diego? O terceiro lance, galera, já não come ovo! Vamos pegar mais, vai dar certo. Só dá bonitona, velho. Aqui no tachozinho de arado, menino, vai ficar a coisa mais linda. Como diz o nosso amigo aí, os do menino do Viver uma Aventura, meu amigo Alisson Rodolfo. Coisa mais linda. Ah. Tem peixe comendo por ali. Nós vamos só aqui na caladinha aqui. Já já nós acertar eles aí.
Tirei mais de 8 peixes, viu, Darlan? Opa! Tá perdida, Darlan. Perdeu. Assim mesmo, assim mesmo. Assim mesmo. Já já nós pegar mais. Os peixes pulando aí. Deixa eles ficarem bem quietinhos aí que eu... Tem que... Galera, você vira. Não é qualquer lance que você joga, não. Tem que ver a comidinha do peixe. Devagarzinho, aí você, ó. Vê que ele tá comendo lá, ó. Glória a Deus. Obrigado, Jesus. Tem um peixe comendo aqui por baixo. Perdi outra, tá lá. É assim mesmo, né? Tem escorregadia elas. Aqui não vai perder, não. Será que ela ainda tá aqui nesse salamo? Fazer a tarrafa. Vamos procurar mais cardume. Aqui, galera, como tá mais fundo, eu tenho que diminuir o tamanho da tarrafa, esse volume aqui, ó, para conseguir jogar a tarrafa com água mais funda. Vamos reboliçar ali. Né? Acertei, viu, Dava? Acertou de novo, hein? Agora não era da grandona, não. Da menorzinha. Tá batendo? Acertou, galera. Acertou um lance agora, hein? Mesmo em cima. Vamos ver, galera. Essa das boas do frito, hein? Tá em cima do cabinho aqui. Oh. Deu pra tirar alguns ainda. Olha aí. Aí, coisa linda, galera. O cardume delas aqui, das lavandas. A uninha aqui vai pro tacho. Tirou a escama, tirou as vísceras. Opa! Tacho nelas. Vamos lá, vamos tirar aqui e vamos procurar mais um lance aí. Se o peixe tá comendo mais na caladinha lá. Vamos lá. Nós vamos ter que atravessar esse canal aqui, ó.
perigo maior, galera, não é a profundidade do canal nem a correnteza. O perigo é o que se esconde na lama. As arraias gostam daqui desse fundo aqui com essa lama. Mas Deus vai proteger nós, nós vamos atravessar pro outro lado. Peixe rei. É, aqueles peixinhos rei, ó. Salvinha, misturar tudo. Aí, coisa linda, galera. Glória a Deus. Graudinho, essa peixinha. Peixinho rei aí. Piabinha aí, galera. Torrada. Tem boa demais. O melhor ainda tá por vir, rapaziada. Glória a Deus. Olha aí esse lancinho aí, ó. Lancinho top. Pegou a maré de vazante. Se a gente tivesse chegado na maré mais de enchente, galera, a gente conseguia pescar os peixes maior. Porque na vazante eles já vão embora tudo para o mar. Tá bom demais, tá bom demais. Aí a passeadazinha aqui, ó. Aí. Peixe entrando aí ainda. Tá vendo? Dá uma tarrafada nele lá. Menino, carreira dessas tainhas aí. Ainda peguei. Ai, cansei, meu. Tinha muita, viu, Darlan? Só das grãos, das meia sauna bonita, fez carreira, eu botei os cavalos atrás. Aí pega, não pega, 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 não pega. Pega, pega e não pega. Peguei só umas quatro. É, torradinha. E era grande essa una aí, ligeira. E pega, pega, pega e não pega, pega, pega. Ainda peguei essas. Alto
todo mais ou menos uma hora aí de pescaria. A gente começou, mostra lá a galera lá, dá lá. Lá no mangue, lá a uns 500 metros ali pra cima. A gente vem da direção do mangue até o porto aqui, galera. Já estamos no porto. Ó, olha o tanto de embarcação aqui no porto. E agora a gente já vai encerrar nossa pescaria. A maré secou, tá de vazante. Aí a maré, galera, na vazante, carrega o peixe de volta pro mar. Melhor horário da gente pescar é na enchente. A gente já chegou ela na vazante, mas graças a Deus, Deus providenciou aí o nosso almoço. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Peixadinha boa. Tem saúna médiazinha no meio, tem saúna pequena. Ó, glória a Deus, galera. Já não comemos ovo, como diz nosso amiguelinho. Tá certo? Agora a gente vai atravessar aqui o rio, aqui o canal, e vamos voltar pro mangue de novo. Vamos lá. Olha só o que a gente vai preparar hoje. Coisa mais linda aí, galera. Ó, feijãozinho verde. Já vou começar a cozinhar ele. Vamos lá. Vou lavar aqui nosso feijão verde. Pimentão, uma cebola, pimentazinha de cheiro e alho. Pedaço de calabresa.
preparar o nosso feijãozinho verde. Vamos lá, já tá feito o fogo aqui. Jogar um pouco de óleo aqui na panela. Dá um pouco de colorau. Aí parece que tá assando é uma castanha. E agora eu já vou entrar aqui com os meus temperos: cebola, pimentinha de cheiro, tem alho e pimentão. O fogo é assim mesmo, cara. Não dá pra controlar muito o fogo assim, né? E agora eu já vou descer o meu feijãozinho verde aí, ó. Rapidinho já vou jogar água. Agora eu vou temperar um pouco aqui. Esse tempero aqui é do Guedes, galera. Ele vem um monte de tempero seco, né? É muito bom. Vou colocar bem pouquinho, galera. Só esse chouriçozinho aqui, ó. Dá um pouquinho. Acertar o sal. Deixar cozinhar o nosso feijão. E agora a gente vai limpar o peixinho enquanto cozinha esse feijãozinho aí. Já já a gente vai botar o arado para esquentar aí, para fazer as saunazinhas fritas. Olha só, galera. Separei as maiores aí pra gente fazer o almoço. Só sauna bonita. E agora eu vou limpar elas enquanto nosso feijão verde cozinha. É, tá fresquinho o peixinho, galera. Molinho, molinho, ó. A escaminha. Pessoal, como é que tá ficando, ó? Sauninha linda. A gente tá naquela vibe boa, graças a Deus, aqui, galera. Mas a gente descobriu agora
Vem cá, ela mostra a rapaziada. A gente descobriu agora que o pneu da moto furou. Coisa triste, hein, galera? Furou o pneu da moto, a gente tá cheio de coisa aí. Darlan tá comigo de garupa. E a gente ligou pro Elinho, galera. Vamos torcer aí que ele consiga entender o que a gente passou pra ele. Aqui é um local bem isolado. Vamos ver. Vamos ver se ele ainda chega na hora do almoço aí pra socorrer a gente aí. Olha, feijãozinho tá aí no fogo. E é isso aí. Já já eu vou botar o tachozinho com a saúna pra gente almoçar e esperar algum socorro aí. Ver se alguém me socorrer a gente aqui. Isso aí, faz parte da aventura, galera. Nada é planejado. Sempre acontece um imprevisto. E sempre tem que ter... tem que ter uma alternativa aí pra lidar com essa situação aí. Acontece, né? Diz que o nome é aventura. Colocar o disco. Deixa eu dar uma esquentada aí, galera. Aí, ó. Feijão já tá pronto. Sauninha já tá salgadazinha. Dá um sagu agora. Feijãozinho, galera. Coisa mais linda, ó. Aí, bem temperada. Calabresa. Coloralzinho, ó. Pra dar aquela corzinha bonita. E aí, galera. Bem temperada, hein? Demorou pouco, galera. Arrozinho verde. Quer dizer, feijãozinho verde. Ficou preparadinho rapidinho. Agora nossa saunazinha aqui vai pro frito agora. Vamos lá. Vai demorar muita coisa não, viu? Olha aí como é que tá esse fogo. Galera, demora muito não, hein? Ó, sauninha fritinha pra comer com feijão verde. Estão servidas aí? Qualidade dessa sauninha aí, galera. Mais, ó.
Eu olho aqui que a gente fritou o peixe, vou dar uma esquentada nessa cebola. Jogar uma farinha aqui, galera. Pronto, tá tudo servido já, galera. Agora é a hora boa de almoçar. Vamos comer tudo aqui dentro desse tacho. Olha. Feijãozinho verde temperado com calabresa, pimentão. Joga tudo dentro aí do tacho aí, ó. O tacho tá quente, galera. Quente, quente. Olha que feijão verde mais lindo. Fazer uma farofinha aí, ó, de feijão com farofa cebolada. Agora mistura tudo, ó. Já tem bastante feijão aqui, ó. E agora a mistura aqui. Mistura. Reserva aqui no cantinho, ó. Estão servidos, rapaziada! Obrigado, Jesus! Eu mostro a vocês no sol aqui. Pegar mais uma luz. Aí, ó. Viu? Coisa linda. Vamos almoçar, galera. Estão servidos, rapaziada. Vem cá, Darlan. Esse cantinho aqui, ó. Gente, eu peço pedir licença a vocês aqui pra me comer com a mão. Fazer assim, ó, os bolinhos, ó, farofinha, ó, coisa linda. Verdade, galera. E aí? Obrigado, Jesus. Aquele almoço maravilhoso. Até agora o Elinho ainda não chegou pra resgatar a gente. Mas a gente vai dar um jeito aí. Talvez ele esteja esperando a gente lá na frentinha.
Darlan vai com ele no carro. Eu vou tentar levar a motinha aí pra oficina aí, galera. Vamos finalizar mais um vídeo maravilhoso. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo episódio, se Deus quiser. Valeu! Porra, 24 horas!